Everybody was kung fu. A campanha eleitoral em Ceará Mirim está pegando fogo. Irmão Heriberto, candidato do Solidariedade, mesmo com poucos recursos, topou a difícil tarefa de enfrentar os poderosos da cidade, aqueles que têm ao lado o governo do estado e do outro lado a prefeitura municipal. Não é fácil enfrentar uma campanha dessa, mas Heriberto, com o celular na mão, Ceará Mirim no coração, está agora neste momento gravando o programa de rádio que vai ao ar neste começo de segunda quinzena de novembro. Dê uma olhada aí nas imagens.